Ministério Obras Públicas decide para provisoriamente projeto reabilitação de estrada urbana Husi Área Nagarjo, Toiha Rotunda Vila Nova Bocau, no projeto Pacote Atu Siracia, também orçamento retificativo. Questão né, até o diretor Serviço Municipal Obras Públicas Bocau, Pedro Alessandra Guterres Pereira, e Hania Canarfatin, Bocau. E foi lá a semana ir a Tribá, ao Ministro Obras Públicas, ao Sr. Direita e ao Gabinete Ministro Obras Públicas, Excelência Ministro Obras Públicas, até teria processo serne, se ela cancela, mas bem pendente lá. Obra para obras, e a 109 pacote, mas tudo informação, né? Mais ou menos 109 pacote, mas pendente lá. Então, a razão de obras serne, se é infalível, orçamento ratificativo. Antes, né, halo pedido ba Ministério Obras Públicas e Adili, mas beto agora se dau que resposta. 2019 até agora, itene esforço ne ta fona fati carta pedido, itera usu na fati ta tama dado sir ne na fati, só que talvez o limitação osa ou pode barak ne be acontecer ia nacional, então pedido hirak ne ne essa avança ba valentina oi mai ne be tina un koto kita koko hatama plano atu halo servisu etuan laus cobre hotu 23 kilo ne mas ita kara halo servisu etuan usi parte ne be ma urgente tebes anesa ita pode ser hatene usi nagarso to iha rotunda Vila Nova ne 3.5 km. Ita akara prosesu la laizida ne, ita taka tia kuakser ne, utiliza sistema item servisu plan konkret, nebe ma tina kira kliwa ita alau. Antes ne, komunidade nebe hela besi ki estrada prekupa horai rahun, tamo fo impactu basiran ne saude. Feliciano Venancio Belo, ZMN.